A caçula da família Valadão nasceu em lar evangélico e cresceu em volta da música e das pregações da Igreja Batista da Lagoinha. O Cifras hoje entrevista a pastora e cantora Mariana Valadão. Bom, irmã de André e Ana Paula, não é estranho que você tenha mostrado seus talentos musicais. O sangue, né, na música tem tudo, né? Não só os meus irmãos, que também são cantores, né? Mas na minha família eu tenho minha avó, minha mãe. O único lá em casa que não canta mesmo é meu pai. Ele é pastor, então a música só no assovio. Já encaminhou bem. É uma honra pra mim, né, ter uma família tão musical. Eu brinco assim que eu acho que ninguém lá em casa nasceu chorando, nasceu cantando. Então jovem, já é pastora e é a pastora mais nova da igreja. Da igreja, sou sim, é verdade. Você falou uma coisa que eu nunca tinha pensado, mas eu... tenho hoje 25 anos, né? E ali junto com a juventude da Igreja Batista da Lagoinha tem sido uma honra para mim, um privilégio, né? Assim, tão novo, poder ser uma referência na vida dessa galera, assim, que escolheu entregar a vida para Deus e deixar Deus guiar, né? Deixar Deus cuidar da gente. Ninguém melhor do que o próprio Deus, né? Que nos criou para poder trazer discernimento numa escolha de um casamento. Na hora de escolher um vestibular, uma faculdade, ter Deus na vida. Isso pode ter acompanha no, na liderança o da tempo cidade, todo, né? Nas nossas viagens, né? Porque a gente também viaja muito cantando por tudo que é lugar do mundo e do Brasil, né? Então ele tá sempre junto comigo. Eu e ele, nós somos ungidos como pastores, né? Ali na Igreja Batista Lagoinha, no ano que a gente se casou. No ano de 2007. Então a gente tem pouco tempo de casado, mas bom demais. Se você tá solteiro ainda, se prepare, porque casar é bom demais. Estou falando dos seus trabalhos de CD. No seu primeiro trabalho solo, você ganhou um troféu de talento. Foi, Rodrigo. Olha, gente, foi um susto que eu levei. Eu tava em casa, assim, numa boa, e talvez voltando de alguma viagem, não sei. E meu telefone tocou. Meu amigo falou, Mariana, você foi indicada pro troféu talento. Eu falei, oh meu Deus, mas já? Assim, né, tão rápido com o primeiro CD. E foi uma surpresa muito linda, muito legal. Assim, essa honra, né, da admiração do público, né, das pessoas desse ramo da música, pessoas tão importantes. É o único e maior, né, posso dizer, uma premiação gospel, né, que é o troféu talento. E ali no dia, minha barriga tava gelada, Rodrigo, porque é muita emoção, né? Assim, você já tá tão feliz de estar ali por ter recebido a honra, né, de ser indicado ao Troféu Talento, mas o carinho de todos vocês aí que estão me ouvindo, assistindo, que foi uma alegria pra até mim. Então você tinha feito participações com a Amiga Soares? Sempre assim, eu sempre... caminhei junto mesmo ali, em família, né, com o Diante do Trono, gravando um CD com o Cris Duran, a Nívia, meu irmão, minha irmã. Então sempre, eu acho que por eu ser mais nova, eu aprendo muito com eles e aprendi mais especificamente o tempo que eu estava mais junto, né. Então sempre estava ali para o que der e viesse, precisou de mim, eu estou aqui servindo, né. E Deus tem o tempo perfeito para cada pessoa. Ele tem sempre algo especial, específico, posso dizer, para mim, específico para você, né? Por mais que eu tenha eles como referência na minha vida, são os meus irmãos, alguns amigos também, cantores, pastores, Deus tem algo para mim. Então eu escolhi o que Deus tinha e estar vivendo tudo isso. Comecei bem jovem, quando eu tinha 5 anos de idade, eu decidi entregar meu coração para Jesus, sabe? E deixar ele cuidar da minha vida, mesmo criança. Então, por vários conflitos que eu sei que todos nós passamos, né? Conflitos de medo, ansiedade, insegurança, né? Quando a gente tem Deus na nossa vida, a gente tem a confiança que Ele cuida da gente. E quando a gente passa, né? A Bíblia fala, mesmo quando você passar pelo vale da sombra da morte, Ele tá ali com a gente. Então, isso não... não tem nada melhor do que saber que Deus cuida da gente. Eu falei então do seu novo trabalho, de todo o meu coração, né? Como é que tá esse trabalho? É isso aí, é de todo o meu coração mesmo, que nós fizemos tudo que quis dizer, esse CD.
né? Desde a arte, as fotos, tudo a gente quis fazer de todo o coração, né? É, a gente tem que fazer o melhor, né? A Bíblia fala para nós fazermos o nosso melhor fazendo para Deus, né? Seja tudo que for, uma comida que você for fazer, uma visita, tudo a gente deve fazer para Deus, né? E foi um desafio muito grande, Rodrigo, porque eu ainda não tinha o hábito de composição, sabe? E quando veio esse desafio, a aliança com a Graça Music, né, que é quem distribui CDs e tudo mais, eles falaram, olha, então a gente queria que você escrevesse as músicas, né? Então veio esse desafio maravilhoso que eu achava que eu não conseguiria, né? E com o meu caderninho lá e com o meu esposo também, a gente ganhou um piano. Então durante as madrugadas, às vezes, no nosso dia a dia, a gente corria pro piano, Deus trazia a inspiração daquilo que era o motivo do CD, que era falar sobre o amor de Deus, né? O amor de Deus que é incondicional, o amor de Deus que nos aceita, nos recebe assim do jeitinho que a gente está, né? Sem nenhum tipo de medo, a gente pode se achegar a Deus, mesmo quando as esperanças se acabam ou quando a gente acha que não vale a pena mais viver. Até em uma das canções, uma moça, ela escreveu um e-mail para mim, de um testemunho desse novo CD, que ela já estava desistindo de viver. Ela já estava preparando seu suicídio. Ela pegou o CD que ela ganhou de presente, o meu CD de todo o meu coração, colocou ali como fundo de música para o que ela estava vivendo, se preparando para se matar. E quando chegou na música Deus Me Ama, que é do Thales, que vocês conversaram com ele aqui, né? Além de músicas feitas por nós, eu vou falar um pouco da música Deus Me Ama, que foi essa parceria com o Thales, muito, muito boa. Ela parou tudo que ela estava fazendo e o amor de Deus envolveu o coração dela, porque a música fala que Deus me ama, me aceita como eu estou, seu amor é incondicional, né? Ele escolheu nos amar, né? Do jeito que nós somos. Ela parou tudo que ela estava fazendo, fechou a porta da casa, foi correndo para uma igreja evangélica, entregou o coração dela para Jesus e está viva, querendo viver os sonhos de Deus. Então o CD fala sobre isso, fala sobre a vontade de viver, vontade de querer sonhar e saber que Deus realiza os nossos sonhos. Né? A gente pode confiar em Deus porque Ele cuida de tudo, os mínimos detalhes da nossa vida. A Bíblia fala que a vontade de Deus é boa, perfeita e agradável. Eu canto sobre essa vontade de Deus no CD. Eu estou miscelânea muito boa aí de tudo que Deus é na minha vida. E um estilo bem pop, assim, jovem, né? Muito bom, Rodrigo. Vale a pena, gente. Vale a pena ouvir. Muito obrigado pela entrevista. Queria que você deixasse uma mensagem. Com certeza. Passa muito rápido, Rodrigo, a nossa conversa. Eu agradeço seu carinho, viu, aqui comigo, com toda a nossa equipe. E a você também que está aí curtindo, né, a gente falando um pouquinho sobre esse novo CD. Né, vocês que têm acessado cifras.com.br, fica ligadinho. Vamos colocar sempre as nossas novidades para vocês, porque vocês são especiais. Especiais não só para mim, mas você é especial para Deus. Assim como eu disse, Deus te ama do jeito que você está. Abra o seu coração, deixa o amor de Deus te envolver. Saiba que Ele nunca te rejeita. Talvez as pessoas possam ter te rejeitado ou você não se sente amado, né? Mas saiba que existe alguém que decidiu morrer por você, se entregar por você, e esse alguém é Jesus. Ele te ama muito e eu espero que você a cada dia possa querer conhecer mais sobre o amor de Deus, que é incondicional. Tamo junto, Deus te abençoe. Deus me ama, o seu amor é tão grande. Incondicional.